E aí, gurizada, beleza? Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, gurizada, mais um vídeo aqui na fazenda. Isso mesmo, estamos mais um dia aqui na fazenda, gurizada. E hoje, tô aqui então com a moto do meu irmão. E como vocês viram no título, eu voltei então no Morro do Desafio com a moto do meu irmão. Para quem tá acompanhando o canal aí, no último vídeo que eu postei, eu vim de bicicleta aqui, tá? No Morro do Desafio e não consegui subir pedalando, tá? Eu parei até na metade ali, mais ou menos, passei um pouquinho da metade e não consegui mais subir. A bicicleta empinou para trás por conta dele ser muito inclinado. A bicicleta empinou para trás e não consegui subir, gurizada. Então hoje eu voltei aqui, ó, com a Bros 160 do meu irmão pra gente ver se a gente consegue subir o Morro do Desafio. Simplesmente é o Morro do Desafio porque é um morro aí meio que impossível de subir, gurizada. Mas creio que com a moto aqui do meu irmão a gente vai subir, tá? Basicamente é um desafio, tá? A gente vai bem na beirada da cerca lá pra pegar embalo e daí vem e tenta subir esse morro. E tem que subir até aqui na estrada, tá? Subiu aqui na estrada, então venceu, tá? Ganhou aí, conseguiu subir o morro impossível aqui, o Morro do Desafio. Fechou? Uma novidade do meu canal, tá? Que foi esse Morro do Desafio aí que eu pensei em fazer esse Morro do Desafio, porque realmente ele é muito inclinado. E também vou fazer com a bicicleta do sorteio, a minha Prak Aro 20. Quem não tá sabendo de nada aí, que chegou de paraquedas aqui no canal, olha esse vídeo rápido de 1 minuto. Bom, galera, passando aqui para avisar vocês então que tá tendo um super sorteio, uma super rifa aqui no meu canal da minha bicicleta antiga, da minha Prak Aro 20. Essa bicicleta aqui que tá aparecendo para vocês então, essa bicicleta aí tá semi-nova, gurizada, tá show de bola essa bicicleta. Então, quem quer garantir o número aí, quer fazer um Pix, é esse Pix aqui. Esse que tá aqui embaixo do vídeo, beleza, gurizada? Vou deixar aí na descrição também para ficar mais fácil para vocês. Vou deixar aí nos comentários também fixado aí o Pix do sorteio. E quem fazer o Pix, me manda um comprovante lá no Instagram também, arroba marcosnaibojr. Me chama lá no direct do Instagram, manda o print do comprovante do Pix, quantos números você quer. A gente conversa tudo direitinho lá pelo direct do Instagram, beleza, gurizada? Então, quem quer garantir essa rifa, só passa o Pix e me chama lá no Instagram, beleza? Concorrendo essa bicicleta Track Aro 20, bicicleta sensacional, beleza? Vamos voltar pro vídeo. Vocês viram então, gurizada, o vídeo rapidinho aí de 1 minuto, viram que bicicleta é, como é que funciona, tudo certinho para participar e garanta logo teu número que tá acabando, tá? Já foi vendido mais da metade aí dos números, então tá acabando a rifa aí da minha bicicleta, gurizada. Mas para mim se despedir bem antes dela, tá? Antes de ir pro novo dono, eu vou vir também aqui com ela no Morro do Desafio, ver se a gente consegue subir. Como eu não consegui subir com a minha Viking, né, Tuff 30, eu acho que eu não vou conseguir subir com a Track Aro 20, mas vamos tentar, né? Vai que a gente numa dessas consegue, beleza? Então, chega de enrolação e vamos subir então o Morro do Desafio aqui com a Bros 160 do meu irmão. Eu vou descer lá, vou encostar bem com a cerca para pegar embalo e a gente vai subir, beleza? Então, quando eu tiver bem pertinho da cerca lá, eu volto com vocês para a gente começar a subir então esse Morro do Desafio e vamos ver se a Bros 160 do meu irmão dá conta desse morro. Fechou? Bora então para mais um vídeo aqui no canal. E mais um vídeo no Morro do Desafio aqui da fazenda. Bora! Gurizada, já tô aqui então, ó, colado na cerca aí e tô aqui preparado então para subir o Morro do Desafio, que é aquele ali. Então a gente vai pegar um embalo aqui, é uma descidinha e ali uma reta, onde a gente pega o embalo para subir no grande Morro do Desafio. Gurizada, vocês não têm noção, é muito inclinado esse morro. Aquele ali é mais ainda, tá? Subir ali debaixo. Só que como não tem uma reta para pegar embalo, a gente vai nesse daqui mesmo, que já era meio que uma estrada antiga até. Então a gente vai subir retinho aqui, aonde esse morro é muito inclinado, gurizada. Então bora, vou pôr a GoPro na cabeça e seja que Deus quiser, que dê tudo certo, né? Que a gente não caia, não se machuque e que essa Bros 160 do meu irmão aguente subir esse grande morro do desafio. Bora, vou pôr a GoPro na cabeça e vamos ver se ela vai dar conta desse grande morro. Bora então, gurizada,
seja que Deus quiser. Meu Deus, vamos subir aqui. Bora. Meu Deus. Nossa. Meu Deus. Nem fez muito esforço, gurizada. Não fez muito esforço. E essa moto simplesmente subiu o grande morro do desafio da fazenda, gurizada. Que isso? Olha lá. Olha o rastro que eu vim lá. Olha lá os rastros que eu vim subir nessa última pedra aqui. Eu achei que eu ia virar para trás, gurizada. Vocês não têm noção. Ela empinou um pouco, que nem a bicicleta empinou um pouco mais para baixo, mas a moto subiu e passou também da pedra, mas eu achei que eu ia pro chão agora, gurizada. Aqui também pegou, enroscou um pouco embaixo, mas a moto então, a Pro 160 do meu irmão, deu conta do grande morro do desafio, né? E conseguimos então subir esse morro que é muito inclinado, gurizada. A bicicleta veio até aqui, ó. Até aqui, e a moto subiu tudo então. Aqui nessa pedra, gurizada, ó, eu tive que eu desviei por cima, tá? Onde ficou muito inclinado e eu achei que eu ia cair agora, gurizada, mas deu boa. Não teve nenhuma pedrinha aí para incomodar a gente e conseguimos então subir o grande morro aí do desafio, gurizada. Olha, essas pedrinhas soltas também incomoda bastante. Por isso que eu dei a volta por lá daí, ó. Fui por lá e consegui subir o grande morro do desafio então com a moto do meu irmão, gurizada. Você é louco. Tem noção, é muito inclinado esse morro, gurizada. É muito, muito, muito inclinado. Eu vou tirar a foto da capa do vídeo então, a thumb aqui, e já volto com vocês, beleza? Tirei a thumb aí então do vídeo, gurizada, e pra gente se consagrar então, vamos subir mais uma vez nesse morro aqui, pra gente se consagrar e falar que conseguimos então subir o morro do desafio. Vamos subir mais uma vez. Aqui quando eu desci eu coloquei segunda para pegar um embalo maior, mas agora eu vou em primeira, gurizada. E para ficar ainda melhor, vou sair do pé do morro. Vou sair bem embaixo do morro pra gente ver se ela dá conta, gurizada, de sair bem embaixo do morro, bem pertinho do morro, sem embalo, sem nada, pra gente ver se ela consegue subir. Então já deixa o like, gurizada, porque é loucura o que eu tô fazendo aqui, gurizada. É muito loucura. Então bora. Vamos aquecer o motor aí. Em primeira, gurizada. Em segunda não sobe, tá? Não tem jeito. Vamos subir em primeira. Foi. Nossa. Não fez nem esforço. Não fez nem esforço, gurizada. A moto não fez nem esforço e simplesmente conseguimos então subir o grande morro do desafio aqui da fazenda, gurizada. É moto, né? Moto não tem como. De bicicleta já não deu, mas de moto, motor é outra coisa, né? Sobe facinho. Não vou nem tentar com o carro da minha mãe, com a caminhonete do meu pai, porque tem muita pedra, então é fácil de dar ruim, tá? É fácil de dar muito ruim, até voltar de ré, cair dentro do açude, então pode acontecer muita coisa ruim. Então, não vou fazer, mas subimos aí com a moto do meu irmão e já vencemos aí o morro do desafio aqui da fazenda. Mas lembrando, não acabou, eu vou vir com a bicicleta do sorteio aqui também para ver se a gente consegue subir esse grande morro do desafio e tentar subir aí que nem a moto aí do meu irmão, gurizada, fechou? Então quem gostou do vídeo já deixa o like e conseguimos subir o morro do desafio com essa Bros 160 aí do meu irmão. É motor, gurizada, o que for motor sobe facinho aí, não faz nem esforço, mas de bicicleta já é outro nível, fechou? Então obrigado a todos que viram até aqui e deixa o like, deixa nos comentários o que eu devo subir aqui nesse morro do desafio, gurizada, fechou? Obrigado a todos e até o próximo vídeo, fui!